Primeiro-ministro participa do lançamento do livro Dalam Badame no Malberiadas e a sede da CPLP Portugal. Presença do primeiro-ministro e a sede da CPLP, né? Simo direita, o secretário-geral executivo CPLP, Jacaré Salvano da Costa. Livro Dalam Badame, né? No dar livro, nebe composto o si discurso Sanana Guzmão Nian durante Tinang Sanulo, Timor-Leste Ucungan, no livro Malberidas, composto o si poesia Sanana Guzmão Nian. Livro prefácio livro Nian, nebe hakere com si José Ramos Horta, admira a figura Sanana Guzmão Nian e a nebe hatete em catec, Sanana Guzmão mais do que ninguém é história contemporânea da nossa amada pátria. Antes lança livro, né, primeiro-ministro Mos Hasso Rumalo ho embaixadores nação membro CPLP Nian e a sede CPLP Portugal. Romalo Neves, GMN.